Esquila marcada pra outra semana, carece do empenho do Afonso Peão, o mestre na arte de tosar martelo, deslizando o velo por sua vocação. Nego Marco aparta as ovelhas e firma a maneira para o pelador. Do acaso desfia singela, parece que ela clama o esquilador. Do acaso desfia singela, parece que ela clama o esquilador. Touras tosadores que se agigantam, reverenciados por ancestrais da lida. Antero é o patrão, maior do ofício, eterno nestas comparsas da vida. É a lida dos homens que vivem de xanga, rugas na alma que não se disfarça, vivendo o sonho que lhes revigora nos quadros de outrora, de tempo e comparsa. Vivendo o sonho que lhes revigora nos quadros de outrora, de tempo e comparsa. Pelas precisões, pra um bichará, pro frio do amanhã, quem sabe um pelego, pra sovar caminhos, destino campeiro, que sucede a lã. Os trastes que sustentaram serviços, hoje perdem viços na estante sem graça. A vida passa levando aos pouquinhos o calor e o carinho de antigas comparsas. A vida passa levando aos pouquinhos o calor e o carinho de antigas comparsas. Martelo de serviçal, eficiência e a tenência da desgasta das tesouras. Hoje de enfeite nas paredes dos ranchos, não mais afiada pelas pedras duras. É a lida dos homens que vivem de xanga, de rugas na alma que não se disfarça, vivendo o sonho que lhes revigora nos quadros de outrora, de tempo e comparsa. Vivendo o sonho que lhes revigora nos quadros de outrora, de tempo e comparsa.
ver se vai sair lá o vídeo. Paulinho? Depois é o Cristiano Quevedo, né? É. É essa aí. É essa aí, por enquanto. É aqui que nós vamos fechar. Principais destaques. E um deles está aqui no nosso lado, Maristela. Quem tu irás entrevistar neste momento? Boa noite, Uruguaiana. E nós estamos aqui com ele, nada mais, nada menos, que o intérprete dessa linda música de Tempo e Comparsa, Ricardo Martins. Boa noite, Ricardo. Boa noite, Uruguaiana, que eu amo essa cidade maravilhosa. E nós queremos saber sobre os últimos trabalhos teus, as tuas participações nessa edição e nas edições anteriores, como foi e como será? A Califórnia, para mim, eu sempre considerei, né, pai e mãe, né? Sempre bom contigo, né, Ricardo Martins? Desde a última Califórnia que ganhaste lá com os pés fincados no chão, de lá para cá, o que aconteceu na carreira de Ricardo Martins? E tem várias coisas boas. Eu gravei um disco instrumental com Oscar dos Reis, que é considerado um dos melhores acordeonistas do mundo, né? Eu tive esse privilégio de ser convidado por ele. Nós fizemos um disco instrumental. E depois desse já fiz outro, mas que não... Esse do Oscar já foi lançado, já. Já está no comércio. Mas o meu e do Arthur saiu ano que vem agora. Arthur Bonilha. Outro mestre nos sete cordas. Então, parabéns e sucesso. E este é o nosso set.